Ah, mano, é verdade. Ou, oh, o CEO da Twitch quitou. O cara renunciou. O cara viu minha live e... <laughs> e saiu da empresa, mano. Tem isso em português? Consigo traduzir isso, será? Vamos lá. O no... Mano, o CEO da Twitch. É. Pera, inglês? Ok, ok, ok. Deixou uma carta. O famoso EmetShare, que com certeza você já escutou falar antes. E não é o. Sabe, mano? Acho que alguém finalmente lembrou ele. Alguém lembrou que ele era o CEO da Twitch. ele tava falando: Caralho, mano, mano. Puta, é verdade. Nossa, eu esqueci de avisar, velho. Esqueci de avisar que eu não trampo mais lá. Aí ele, mano, mandou uma carta falando, rapaziada, tô saindo. Tô saindo, tá? O Emer. Tô saindo. Esqueci de avisar. Talvez o cara trabalhava nas sombras. Talvez. Mas o fato é ninguém nunca ouviu falar desse cara porque ele não aparecia em lugar nenhum, ele não falava sobre a Twitch em lugar nenhum. O, a biografia dele na, na no Twitter era tipo. Trabalhando na Twitch como se o cara fosse, sei lá, um funcionário aleatório não fosse o presidente da parada, ele renunciou. O que, que isso vai significar para pra Twitch? Depende de quem entrar agora. Parece que a pessoa que entrou no lugar do, desse cara como CEO é o responsável pelas decisões de, tipo, forçar a, a divisão de subs 50-50. O que não é muito promissor, no fim das contas. Vamos ver isso daqui. Uh, meu trabalho na Twitch começou em outubro de 2006, quando Justin Michael e eu atravessamos Nova York a São Francisco. O Kyle se juntaria três curtos meses depois. Blá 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 blá, e estava fazendo um reality show 24 horas por dia sobre a vida do Justin. Famosa Justin TV clássico. Na época, pensei que provavelmente falaria, falharíamos e desistiríamos em menos de um ano. Meus cofundadores e a maioria das pessoas que conhecíamos provavelmente pensavam o mesmo. Eu pensei em começar a minha startup de verdade assim que isso acontecesse, mas enquanto isso era uma façanha muito louca para não tentar. 16 anos depois, é, nunca fiz um depósito direto pela segunda vez. Acho que isso aqui é a tradução mamou. Just in TV virou a Twitch, Twitch virou da Amazon e ao longo do caminho crescemos para 8 milhões de streamers por mês. Embora o reality show 24 horas por dia fosse de fato uma má ideia, o vídeo interativo ao vivo na internet virou uma boa ideia, tá bom? O filho dele nasceu. E ele vai continuar trabalhando na Twitch como consultor. Ele vai sair do papel de CEO e vai virar o consultor da Twitch. O que que significa? Não sei. Uh... vai dar pitaco, mas esse já não era o trabalho dele antes. Esse... <laughs> aparentemente esse era o trabalho dele antes. o cara não fazia basicamente nada, né? vai consultar as apostas para ver qual é a melhor escolha. É... nunca tive tanta confiança na liderança da Twitch. em todos o nosso pessoal <laughs> Ah, tá, tá, pera, pera. É que, mano, a frase foi. A... O, cara... o cara escreveu meio torto essa frase aqui, não? Amigão, <laughs> nunca confiei muito na Twitch, nem no nosso pessoal, nem no nosso produto. Nunca confiei muito, não. Nunca, nunca confiei muito, pra ser honesto. Tô saindo agora, nunca tive muita confiança mesmo. Foda-se, nem sei como era presidente isso daqui. <laughs> Por muitos anos eu realmente senti que as Twitch poderia morrer. Ah, não, tá, pera. O cara, mano, o cara tá. O cara tá descendo o cacete na Twitch. Por muitos anos eu realmente senti que a Twitch poderia morrer sem a minha orientação, mas não sinto que isso seja verdade mais. Ah. Na verdade, acho que é exatamente esse crescimento que me permitiu até mesmo considerar a ideia de que talvez não trabalhasse na Twitch. Acho que ele considerou por um momento, ele percebeu que ele não tava trabalhando mais. Ele falou: Não, é verdade, acho que eu não tô mais. Não estou mais fazendo parte desse serviço aqui. Sou um presidente que ninguém nunca ouviu falar, não se pronuncia sobre nada. Uh... Dan Clancy é o atual presidente. Tem sido um parceiro próximo é, para mim nos últimos anos. Ele assumirá totalmente o cargo de CEO com um efeito imediato. Então temos um novo presidente, presidente já chamado Dan, Dan Clancy. Ele se preocupa profundamente com a comunidade da Twitch, seus streamers e... Nossa equipe entende o que torna a Twitch, Twitch. Vamos ver quem é Dan Clancy. Uh, ele foi engenheiro do Google Book Search, virou presidente da Twitch. Ah não, ele era já o presidente da Twitch Interactive e agora ele virou o CEO da Twitch. Nossa, o cara tá meio acabado nessa foto aqui. Desculpa, chefinho. Mas os caras realmente pegaram uma foto de sacanagem aqui, chefinho. O cara trabalhou na NASA! O que, que ele fez na Twitch? Tipo, quais foram os feitos dele? Eu queria muito saber isso. Uh, eu sou extremamente grato, não apenas das pessoas incríveis. Que, com quem trabalha na Twitch hoje, mas todos que construíram ao longo do caminho. Há muito para citar, mas especificamente os confundadores é... e uma galera aqui. Ok. O que isso significa a Twitch? A gente vai ter que descobrir nos próximos, nos próximos tempos. É um, um mau sinal que o CEO da Twitch tá saindo da plataforma uh, ou do, do papel dele, pelo menos. Né? Ele vai ficar como consultor, mas ele tá saindo do. do... Do cargo dele, justamente na época em que a Twitch está nos maus lençóis e está perdendo o número de viewers no geral, é um péssimo sinal. Mas vamos ver, talvez ela dê uma revigorada agora de repente. Vamos ver o que vai acontecer.